Ô, velho da faca, me diga uma coisa, quantas histórias seu avô tinha para contar? Porque você disse que está num quarto ainda, na metade do seu avô. Era sobre o quê? Que o seu avô era trabalhador desse jeito e tinha muitas histórias. Não, rapaz, meu avô era o seguinte que eu ia contar nas festas de São João do meu avô. É festa de tradição que ele fazia. A festa de tradição dele era uma chucada que eles faziam de madeira por cima. Por cima, por gigante, era o mundo. Quando ele botava lá que ele fazia a fogueira, ela ficava com 18 metros de altura. 18 metros? 18 metros de altura. Ele botava uma bacia desse tamanho cheia d'água, na beirada. Quando ele tocava fogo na fogueira, aí todo mundo vinha e se olhava na bacia. Quem se visse na bacia naquele ano ali, não morria. E era, velho da faca? Era, e quem não se visse morria de verdade. Tá doido, velho da faca? Morria de verdade. Né, velho da faca? Ele tinha muita experiência nisso aí. Não, a experiência era topada. E era, velho da faca? Aí eu vou dizer uma coisa a você. Deixa aí, ele foi, quando ele chegava lá na hora que ele botava fogo na fogueira, ali já ficavam umas 20 casas, de um lado e outro, sem fazer fogueira, porque era mais de 500 mil pessoas. Vinha gente de todo canto do mundo. Mas ele dançava muito. Vinha gente de São Paulo, do Rio de Janeiro, de todo canto do mundo que vinha olhar a festa de tradição do meu avô. Tá doido, velho da faca. De todo canto, ali no Rio, por todo canto. O sítio de passagem, não era, velho da faca? Tá vendo aí, velho da faca? Então, eu vou dizer uma coisa a você. Quando ele botava fogo na fogueira ali, que vinha aquele rebanho de gente, vinha na fila para se olhar na bacia. O que não se visse, ele dizia, pode se preparar que morre no ano. Tá doido, velho da faca? E o que visse, ele dizia, você pode viver até 100 anos. Tá vendo aí, velho da faca? Então eu vou dizer uma coisa a você. Quando aquela lavareda se acabava, aí ficavam os 3 painos de brasa. Tá doido, velho da faca? Aí ele vinha de short, que nem a gente aqui, era só tirar o chinelo e acabar chinelava dançando no meio da brasa. Dançava no meio da brasa do jeito que tava. Brasa de braúna, de catingueira. E o fumacete tapava lá, era 2h30 dele dançando no meio. Ô, velho da faca, no meio da brasa. E acabar dançando mais meia hora, mas a mulher dele. Ô, velho da faca, me diga uma coisa, e o cabo que caiu dentro da brasa lá, o que foi que ele fez, ele na dança dele? Teve um cabo que do jeito que ele ia dançando, o cabo escorregou e caiu dentro da brasa. Ele tirou o cabo com os 2 pés. Pegou com os 2 pés e jogou com os 2 braços do canto. Tá doido, velho da faca? O cabo caiu lá todo sapecado. Foi, todo sapecado. Foi. Tá e doido, ele bom virado na gota, mostrava os pés do mesmo jeito. Melhor que o meu. Com 2h30.